Monsadã, encerramos aqui mais uma solenidade aí com homenagem aos trovadores. O que, que você achou da solenidade? Foi como a gente gosta de fazer, né? Cadê o diploma? Tem um diploma aí também. Diploma Enel do Zaidan, aqui a Câmara Municipal de Anchieta e tal. Várias pessoas foram homenageadas, né? Não só trovadores, mas também pessoas que, da cultura aqui. O importante foi que foi homenageada a cultura em geral, né? A cultura em geral. Porque nós não poderíamos ser só os trovadores, porque Anchieta hoje é um manancial de cultura. Nós temos gente de todos os segmentos das artes e das letras. Isso. Então não poderia ser somente o trovador. Nós tivemos, inclusive, dos trovadores, né, o Matusalém, né, Nel? Sim. Matusalém de Edmoura, que é presidente da UBT de Vitória, mas que não ligou para o negócio de UBT nem nada, e não. E veio. Um dos maiores trovadores que eu conheço. É verdade. Realmente, é Matusalém e graças a Deus fizemos uma solenidade simples, mas que prestigiamos e premiamos quem merecia realmente. Isso, então tá. É isso aí, feito esse registro aqui na Câmara Municipal de Anchieta, hoje dia 28 de novembro de 2017, quando nós estamos no encerramento aqui da sessão solene em homenagem aqui à nova Academia de Letras e Artes de Poetas Trovadores, com seu primeiro evento aqui hoje, dia 28 de novembro de 2017, aqui na cidade de Anchieta. Terminado o evento aqui agora, encerrando o encerramento do evento. É isso aí.